Bom, nós somos a banda Loctone de Jacareí. Nós somos uma banda, conjunto musical de música autoral. Esse projeto começou em 2006, aqui na cidade. Foi por muito tempo uma banda de uma pessoa só. Uma banda que acabou se desenvolvendo muito pela internet, assim. Suas composições, todo esse trabalho ficou durante anos, assim, na gaveta. E desde 2011 nós estamos na ativa, fazendo shows aqui na cidade e fora da cidade, na região também. E essa formação tá para valer agora. Estamos fortes. A Loctone significa estrangeiro. É muito utilizado na biologia. Para especificar uma espécie que é de fora, né? Ao pé da letra significa outra terra. Talvez tenha um pouco a ver com essa proposta nossa de fazer uma música mais universal, assim. E então tem esse sentido, assim. Exato. Essa é uma bandeira que a gente carrega, assim. A gente até briga muito por ela, assim, porque a gente está numa região aqui que existe pouco espaço para música autoral, né? As pessoas, tanto o público como os gestores culturais, assim, encontram um pouco de dificuldade para aceitar esse tipo de trabalho, assim, né? A gente vive uma cultura assim meio de covers, de barzinho, e a gente está na contramão de tudo isso, assim. A gente está brigando pela criação mesmo. A gente gosta de criar, né? Esse lance de música nova. Bom, a gente vai mandar o primeiro som aqui, chama-se Minha Melhor Escolha. Ela fala sobre o poder de escolha. Essa minha fuga disso que eles chamam de realidade, mas que cada um possui a sua. Eu venho observando já fazem alguns anos esse mundo que me torna um estranho. Então vai, leva numa boa. Se essa for minha melhor escolha, vai, leva numa boa. Se essa for minha melhor escolha, se essa for minha melhor escolha, nos traz paz, ainda que haja alguma luta. Existem tantas possibilidades que nos livram de qualquer culpa. Eu venho observando já fazem alguns anos esse mundo que me torna um estranho. Então vai, leva numa boa. Se essa for minha melhor escolha, leva numa boa. Se essa for minha melhor escolha, se essa for minha melhor escolha, se
Bom, essa é a banda Loctone, que é formada pelo Matheus Nobre, no baixo. Hoje ele está de baixolão. Bruno Souza, na bateria. Na guitarra nós temos grande nome, Nil Ribeiro. Eu sou o Marcos Allen, violão, guitarra, voz. Sem dúvida. A gente buscou um norte, assim, né? Uma referência que a gente pudesse seguir, ter um pontapé inicial, assim, né? A gente tem muita influência de bandas britânicas, né? Tipo assim, os netos dos Beatles, né? A geração pós-Beatles, assim. Então a gente é muito ligado com aquela galera, assim. Mas a gente tem muita coisa também nos arranjos, assim, de música popular brasileira também, né? A parte mais de dissonância, assim. Que destoa um pouco do que eles produzem lá. A gente traz um pouco de brasilidade também para o nosso som, principalmente na parte de arranjos, assim, tem muita dissonância. Você vai encontrar progressões de acordes, você encontra em bossa nova, por exemplo, assim, e alguma coisa de MPB moderna. Mas a nossa primeira referência mesmo foi a música britânica, que a gente tem muita ligação, assim, a gente aprecia muito. Principalmente que cada um daqui também tem uma referência própria também, que a gente normalmente não fica, e pelo menos eu, assim, não fico escutando direto os sons britânicos, o Bruno também não, o Neil. É isso que fica legal numa banda. Então a gente pega coisas de outros estilos musicais, de várias coisas, e traz para a banda, que fica legal também, que cada um traz sua referência musical, que fica um som diferente, com um som bacana, não fica seguindo somente uma coisa. Certeza. Nossa, eu escuto... Eu sou bastante... Gosto de grunge. Eu escutava bastante grunge, para a verdade. Hoje eu estou escutando bastante música brasileira. Eu escuto Zé Ramalho, Barão Vermelho, Plebe Rude, e por aí vai. Eu estou agora seguindo uma onda nacional, porque mais com... Agora, seguindo uma banda autoral em português, eu fugi dos americanos, dessas coisas... E agora eu tô só no rock nacional mesmo. E isso é que eu venho buscando para melhorar os arranjos também da banda. Fala aí, Bruno, o que você ouve na sua casa? Então, cara, eu sou muito do alternativo, beat rock também, como você falou, mas atualmente tô ouvindo muito Black Keys, Arctic Monkeys, Fighters, Oasis. E tô ouvindo. Nacional eu tô ouvindo pouco, mas... Isso que ele falou, essas bandas... também faz cara da Loctone, essas bandas que ele falou, que muita Arctic Monkeys que ele falou é britânico, o Oasis, e o Black Keys tem um som alternativo que tem a cara da Loctone também. O que você ouve, Nil? Não dá. Então, ninguém quer saber o que você ouve. Né? Eu ouvo de tudo. Eu acho que a gente respondeu também para o Nil, que acho que é aí, né? Tudo junto numa coisa só. Você deu detalhe, generalizei. Então, vamos tocar. A gente vai tocar... Essa foi a primeira música que eu fiz para a Loctone, assim. É coisa da minha fase de adolescente mesmo. É uma viagem minha, assim. Essa fase da vida mesmo, adolescência... Esse lance de sair de casa, depressão, melancolia. Chama-se Satélite de Sucata. Tem muita metáfora nessa música. Vamos ver. Seu apartamento, às vezes sai por aí atrás de penumbras que a consolem. Mais tarde isso se transforma em pensamentos, ideias solitárias que a consomem.
todo mundo ouvir. Versos vespertinos através de seu satélite. Quarto preparando a sua fuga. Quem sabe um foguete ou apenas um balão. A leve pra longe, tão distante quanto a lua. Sobe no telhado, joga para o alto o seu satélite sucata e recita pra todo mundo ouvir. Depois voltou pra casa. Então voltou pra casa. Eu